Caralho, minha trabalhadora. Olha aqui, olha aqui. Ó. Calma, calma, vai levar a mid. The enemy's middle barracks has fallen. But the enemy's middle barracks. Sai daí, escuta, tá vendo, cara? Sai, olha o The enemy's top barracks. The enemy's top barracks has fallen. You now have mega creeps. My god. Pode sair, cara. Buyback mais valioso da minha vida, mano. Caralho, a partida foi tensa. Buyback glorioso. Vamos lá, vamos terminar. Claro. Vem, vem, vem. Tô sem mana aí. Quando chegar ali eu quero mana. Alguém tem? Chega aqui, chega aqui. Ah, eu sou largar. Ó, o Luke já foi, então não... Mana, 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 mana. The enemy's middle tower has fallen. Go inside. Já ganhou, cara, já ganhou. Porra, time rebelde, caralho.